Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. E hoje eu vou falar, mano, que saiu o cronograma oficial do Anime Extreme, mano. Não tá acreditando? Vem comigo nessa. Mas antes, não esquece, já vai deixando teu like, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito. Eu já tô mod otaku on aqui, moleque, eu sou Narutin, tá ligado? Enfim, galera, além de deixar o like, se inscrever aí pra gente ter mais notícias, mais vídeos e coisas e tal, porque eu vou estar lá, né, mano? Inclusive eu vou estar nos dois dias, né? Sábado e domingo, 15 e 16. Já me segue no Instagram, @RafaNunes com SZ, tá na descrição. E, enfim, você vai curtir. Enfim, eu apareço também no Anime Extreme e é nóis, mano. Eu queria dizer que eu tô muito hypado. Lembrando que o Anime Extreme desse ano, né? É a trigésima edição do Anime Extreme. Vai acontecer nos dias 15 e 16 de outubro, no Centro de Eventos da Fiergs em Porto Alegre. Então, mano, já cria aquele grupinho de otakus, malucos, doidos. Já chama todo mundo, mano. Vai em cima todo mundo, assim, eu quero ver todo mundo no AX, mano. Já combina quem vai com a bandana do Ken, quem vai formar o bonde da Katsuki, tá ligado? O bonde da Katsuki. Todo anime tem um bonde da Katsuki, mano. Já me babei. Enfim, vamos conferir esse cronograma, então vem comigo. Já estamos aqui, é a 30ª edição, lembrando, dias 15 e 16 de outubro no Centro de Eventos da Fiera. Gente, falta só 50 dias, 13 horas. 13 minutos, 3 segundos, 2 segundos, 1 segundo. Brincadeiras à parte, mano. Enfim, aqui ó, das 11 às 20. Só pra lembrar, né? Tá tudo aqui ó, convidados especiais. Enfim, mano, vai ser tema de outro vídeo isso aí, mano. Hoje a gente vai vir aqui ó, cronograma, mano. Vamos ver o cronograma oficial que acabou de sair. O negócio é aqui ó. Vamos lá. Tá no sábado, ó. Sábado. Palco principal, Haru e Guilherme Oz, uma conversa sobre games e animes. Tem o palco principal, tem mais aqui, ó, Fábio Lucindo, uma passagem pelo universo da dublagem da 1 às 2. Clone e Eric Clapton, um bate-papo sobre suas carreiras e motivações. Mano, o Eric, eu tive, enfim, o Clapton, né? Eu tive o prazer de trabalhar com ele numa série gamer que vai sair ainda, mano. Uma série gamer que vai sair, eu atuei com ele, mano, muito legal, um cara muito gente boa. O que mais? Muka Muriçoca, cantar as enfadonhas e o que mais surgir? Nosso querido Muka, das 13 às 4, o Kami FRTT, cenário competitivo de esportes e streamer, mano. Esse aqui eu gostaria, Kami FRTT, mano. Painel, cosplay com Magic, Pira e Luísa Pacheco. E o desfile de cosplay das 8 às 19h30, mas tá tudo no site, o site vai estar aqui na descrição. Eu tô lendo aqui, ó. Esse é o palco principal de sábado. Palco principal de domingo. Influencer locais. A produção de conteúdo para as redes sociais, mano. Inclusive, eu gostaria de estar ali, né? Quem sabe? Quem sabe? Vamos lá. Wendell Bezerra, a voz do Goku. E Bob Esponja. E Patrick. E... cara, só não me falar, já me arrepia. Enfim, dá umas 4. Isso é no domingo. Canal Piuí, muito conteúdo sobre cinema. Um canal sensacional, das 2 às 3. Enaldinho Panzeiro, tudo sobre a carreira e a produção de conteúdo. Gato Galáctico, mano, nosso querido Gato Galáctico. Era uma vez um pudim apaixonado. Enfim, ó, uma super aventura com seus amigos, das 4 às 5. Gianluca, mano, nossa, que eu assisto demais, demais também. Gianluca, um bate-papo com todo o seu humor. E Extreme Cosplay Contest, das 7 às 7h30, mano, você tá maluco. Palco de K-Pop, meu Deus. Sábado, brincadeiras K-Pop, Random Dance Game. Ainda tem uma coisinha aberta aqui, quem sabe, né? Meu Deus! Meu Deus, para tudo! Paco. Pau. Até perdi o ar aqui, mano. MH Rap, show de rap das 2 às 15, mano. Meu Deus do céu. Eu preciso estar aí, mano. Não queria falar nada, mas das 2 às 3. Me perdoa, X, se vocês quiserem que eu fizesse alguma coisa nesse horário. Eu tenho que estar no palco de K-Pop, moleque. Não sei. MHzinho, Sidney Scassio, mano, no beat ali. Mano, cancela esse horário. Bota Rafa Nunes no K-Pop. Ah, mas você não é K-Pop, mano. Eu sou Narutin aqui, ó. Quem é mais otaku que eu, mano? Palco de K-Pop, beleza? Detonator. Uou, Deus do metal. Mano, das 3 às 4. K-Pop Challenge e brincadeiras K-Pop das 7 às 20. Outra coisa aqui, ó. Palco K-Pop no domingo, brincadeiras K-Pop, Random Dance Game, em breve também da 1 às 2. Tem um The Kira Justice Show de anime, Felicia Rock, mano, outra pessoa também das 15 às 16 no domingo, por favor. Palco de K-Pop, mano, se tem uma coisa que eu faço react no meu canal, é rap de anime, eu não vou estar no negócio. Tá de sacanagem, né, mano? Não, não,
Vamos lá, das 4 às 7, K-Pop Challenge e brincadeiras de K-Pop das 7 às 8, mano. Inclusive aqui, ó. Ah, Rafa, agora eu quero saber sessão de foto. Vamos lá, sábado. Espaço 1, da 1 às 2, Haru e Guilherme Oz. Fábio Lucino, das 2 às 3. MH Rap, das 3 às 4 e meia. E Muka Muriçoca, das 4 e meia às 18. Meu Deus, sessão de fotos, espaço 2. Detonator, Clone e Eric Clapton, Magic Pure e Luísa Pacheco, Kami e FRTT, mano. Que mais? Que mais? Vamos lá, no domingo, espaço 01. Influencers locais, Lara Leal, Sons Like Mar e Lisa Guerra. São as três que vão estar ali. Canal Piuí, The Kira Justice, Felícia Rock e Gato Galáctico, mano. Que mais? E o espaço 2, tem lá Wendell Bezerra, Enaldin Painzeiro e Gianluca. Meu Deus, até perdi o ar aqui. Que cronograma, que evento, eu tô hypadíssimo, mas aviso, sábado e domingo, na hora do rap geek, rap nerd, rap otaku gostoso, por favor, não bota nada pra Rafa Nunes, mano. Se eu tivesse que ir pra um palco, por favor, cancela ali, ó, Rafa Nunes vai estar no palco de K-pop. Ah, não, eu vou invadir o palco de K-pop, mano. Bota a segurança lá que eu vou subir naquele palco, velho. Enfim, gente, muito obrigado. Então, cronograma oficial, você pode ver aqui no site, ó. Vem aqui, ó. Deixa eu ver, atividades, cronograma. Você vai poder verificar. Ah, Rafa, eu quero comprar ingresso. Hypei demais com teu vídeo. Palmas pro Rafa. Garante, como eu falei. Cria um grupo de um grupinho no Zap Zap, bota os amigos que você é assim, ó, é os otaku, é os gamer, é os que faz clone da sombra contigo, que grita Naruto e outro grita Sasuke. Mano, cria aquele grupo gostoso do AX, bota esse pessoal lá e fala, galera, vamos em que dia? Eu recomendo ir nos dois, mano. Vocês estão vendo que o negócio vai ser absurdo. Então, galera, vai nos dois dias. Eu vou estar lá também. Vou estar lá se divertindo, gravando no meio do povo. Quero todo mundo aparecendo no meu vídeo, gritando um salvezão. Salve, Rafa. Salve, família Nunes. Quero só ver e aceito presente, hein? Aceito presente. Por favor, eu gosto de Naruto. Então, já sabe, né? Naruto, One Piece. Gosto de chapéuzinho. Quer me dar outra bandana riscada? Anel. Aceito tudo que é presente. Cartinha de amor. Amor não, né? Cartinha de amor de fã. A Duda vendo isso, meu Deus do céu, desculpa, Duda. Mas enfim, cartinhas, desenhos, aceito tudo de presente de vocês, mano. Enfim, gente, pera, deixa eu mudar a tela. Rafa Nunes está hypadíssimo pro evento Anime Extreme. Lembrando que o AX 30ª edição vai acontecer nos dias 15 e 16 de outubro no Centro de Eventos da Fiergs em Porto Alegre. Então não vai perder, mano, vocês viram os convidados especiais, influenciadores. Mano, vai ter Rap Geek, moleque do céu. O negócio vai estar insano, vai estar insano, muitas atividades. Artistas LA, mano, vai ter comidinha gostosa lá. Porque lá eles chamam só uns cachorrão bolado, tipo, pra comer umas pizzas. Ai, que delícia! Lembrando também, você pode comprar pra um dia só, você pode comprar pra dois dias, você vai ver, tem desfile de cosplay, mano, vai ter muita atividade. Então você não vai ficar parado, você inclusive vai ter que, vai ter espaço pra você sentar, isso eu garanto também. Sempre tem espacinho ali, você bota no cantinho, você senta no chão, você vai ver os cosplayers lá, tirar foto bolada, enfim. Até cansei aqui. Enfim, espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esquece, me segue no Instagram, arroba Rafa Nunes com SZ. Ah, Rafa, como é que você se inscreve? É só botar Rafa Nunes com SZ. Qualquer coisa, vê aí. A cola tá na descrição. Lembrando, garante teus ingressos. Como eu falei, 15 e 16 de outubro no Centro de Eventos da Fiergs. Espero vocês lá. Então, gente, muito obrigado. Valeu, falou e fui!